Deixa eu mostrar aqui o comil aqui da Barreto. Comil esvelto. Aqui, ó. Tem 3 andares, ó. Bem legal. A gente estava aqui na linha 61. Icaraí, Venda da Cruz. Essa linha é uma linha de voo, né? Roda 2 empresas, roda a Barreto e a Brasília, né? São o mesmo grupo. Isso aqui é um hoje modelo com mil esvelto, piso baixo, chassi Mercedes-Benz O500U Bluetech 5. Lembrando, essa linha já fizemos, né? De lá pra cá, né? No milênio, né? Milênio da Brasília, agora voltamos aqui no Comil da Barreto, né? Tá de volta hoje. Tô aqui na zona sul de Niterói. Bairro aqui do Canto do Rio, na verdade, né? Icaraí, gente. Icaraí. Na praia de Icaraí, gente.
Presidente Baquer. Da Presidente Baquer, gente, aqui em Caraí. Tomou multa, bem feito. Uá, cada canetou a mulher. Vai lá. Aqui da Marquês de Paraná, gente.
ponto sem ré, gente. Ponto sem ré. Barreto, gente. Aqui no Barreto.
oportunidade, tá? Porque eu tô esperando tu mesmo. A gente vai fechar o vídeo aqui em Venda da Cruz. Fechamos aqui, valeu! Tchau!